Bom, não, então, esse vídeo vai ficar muito bom. Vai mudar o canal Platinelas. Fala, moçadinha, mais uma segunda-feira e hoje é bate-papo com esse cara aqui, ó, que eu sou fã demais, dispensa apresentações, Rafael Toledo. Tamo junto. Caramba, bicho. Prazerzaço estar nesse canal de sucesso aí, ó, canal de pandeiro bom. É o que a gente demais. Espera, né? Mas a ideia é essa, velho, é muito legal você estar aqui. Pra quem não conhece Rafael Toledo, pra quem conhece, vocês sabem que esse cara é um dos melhores pandeiristas do mundo. E eu tive a sorte de tocar muito tempo com o Rafinha. A gente tem um grupo que chama Cadeira de Balanço. É. Finado. É. Finado, Cadeira. Tava aí na TV. Tá na TV Cultura aí. Brasil Toca Choro. E o Rafa, ele tem uma linguagem de choro, assim, que desperta o interesse e magia em todo mundo que escuta. Não tem um que não escute o Rafa tocando e que não fala, meu Deus, é uma precisão, um swing, é um cara que bebeu muito na fonte do choro. A gente já bateu um papo aqui hoje. Rafinha, você ministra workshops. Sim. Oficinas, sim. Masterclass, beleza. E essa galera é muito parecida com a galera que assiste a gente aqui. Ou seja, gente interessada em aprender mais. Qual que é a dúvida que você, nas suas experiências, mais ouve, assim, de gente que levanta a mão e pergunta, sem ser de técnica, né? Assim, que você acha que é a maior dúvida? É, rola muito as referências, né? Qual que é a minha referência... Né, da onde que eu venho, né, de como que eu aprendi, né, tem esse início assim, né, que a galera tem essa curiosidade. E referência no sentido de músicos? De músicos, principalmente do instrumento. E qual é? Do instrumento. Pra mim, minha referência principal é o Jorginho do Pandeiro. Já anota aí, ó. Procura. Matei, bicho. Pernilongo aqui, Hein? Jorginho do Pandeiro, é um cara que vale a pena você procurar. É um cara que eu sou fã, que eu tive a oportunidade de considerar como um amigo, tive um contato e ele para mim, ele deu uma revolucionada assim no pandeiro brasileiro, né? Ele botou o pandeiro dentro do choro, dentro do samba, num outro patamar, assim, né? Uma coisa que o pandeiro tinha aquele lance de ser mais a condução, ficar só na base rítmica, ele começou a fazer algumas variações, isso tudo com uma musicalidade absurda. Né? Não é aleatório, né? Exatamente. Porque isso é uma coisa que quando a gente está estudando tem que ficar ligado. Pô, eu vou revolucionar aqui, eu vou renovar essa batida. É. E às vezes isso acontece de forma aleatória, né? Sem estrutura, sem raiz, sem base. O Jorginho, ele faz isso de uma maestria que você total. Parece que, ouvindo o pandeiro do Jorginho, você está ouvindo agogô, tamborim, repique de anel, ganzar, você tá ouvindo uma bateria, impressionante, né? É exatamente isso. E aí ele pra mim, ele começou a dialogar com o violão de sete cordas, com o solo, ele começou a ir pro... Você acha que ele começou a interagir mais e que antes dele, talvez, tô falando assim de uma maneira, a grosso modo, como se o pandeiro só marcasse o 1 e o 2 pra dar base... E pós ele, o pandeiro começou a comentar e responder e inclusive propor. Você acha ideias que... O legal é que ele começou a fazer tudo isso, uma variação, colar um pouco no solo, repetir o que o solista fez, mas sem deixar a base de lado. Olha a dificuldade disso. É a grande genialidade dele. Porque é muito fácil você estar aqui, ó, na base, fazer uma frase grande e é isso, né? A frase fica suspensa, né? Porque ela tirou o chão. Uhum. Então é muito fácil quando a gente começa Exatamente. A improvisar tocando também perder o chão, né? Exatamente. E isso não pode no choro, né? É, porque como geralmente é só o pandeiro que tá ali no conjunto de choro, total. Ele tem que estar dando essa condução. Quando ele sai, muda muito, né? Dá uma Tira o chão. Então, ó, uma outra coisa, eu vou só elencando aqui algumas coisas que eu acho interessante pra gente aqui que frequenta Platinelas. Essa coisa do... Tem várias escolas para aprender pandeiro, sim, né? Sim. Eu tenho a escola mais moderna, a escola mais pop. O que que o choro tem para trazer para a gente como estudante de pandeiro? O fato dele ser o único instrumento de percussão faz com que você tenha que ter uma precisão e um sincronismo de andamento que ele te obriga a estar num estado de atenção
e que faz muito bem pra gente como músico, né? Sim. Você não fica lá, porque às vezes, por exemplo, você pega uma roda de samba, se você tá aprendendo a tocar pandeiro e cai num samba, se você não tá tão firme, tem um cara tocando chocalho, o outro tocando surdo, outro, ou seja, você passa mais despercebido. Você tem que tocar bem, mas tô dizendo, passa mais. No choro, se você miguelou uma notinha ou ficou falho, ele sobressai, sempre todo mundo percebe. Só tem você de percussão, bicho. Então tá aí. Quer estudar pandeiro? Ah, mas eu gosto de... quero tocar jazz. Toque choro também, não é? Tem. Escuta, mostra alguma... O Jorginho, você falou que conviveu com ele. Sim. Você conviveu com o Jorginho, parabéns. Jorge. Ele, tem alguma coisa que ele te passou, assim, que você fala, pô, isso aqui o Jorginho me passou, velho. Pra mostrar pra moçada aí. Tem várias coisinhas, mas tem uma que é legal demonstrar, assim. Legal. Desse lance da linguagem. E que às vezes o tecnicamente perfeito, que a gente chama ele de perfeito, não é o musicalmente principal, não é o mais legal. Exatamente. E ele mostrou isso numa levada aqui de polca, que é uma base legal do choro, né? Os princípios do choro tinha muito polca. Que é a música europeia, né? Isso, que eles abrasileiraram, né? Misturou. E virou maxixe, o choro, o samba. Então era mais ou menos assim. Repare que eu estou fazendo esse, começando pelos dedos, né? Nada mais natural que isso, né? Você sair do dedão, você vir para os dedos. E a técnica dele era depois do dedão... Então faz o seguinte, antes de mostrar, toca a batida dele mesmo, que ele te passou, no andamento da polca. Tá bom. Como é que é? Qual que é o nome? É polca, só polca? Polca ligeira. Polca ligeira. É mais andada, né? Polca ligeira, por quê? Mais rápido. Vocês imaginam, né? É mais ligeiro mesmo. Vai lá, Rafael. Vai lá, então com o jeito que ele me ensinou. Vai. Putz, é bom demais, bicho. Então ele tem esse... Ele tem um... Não, tem uma corridinha, né? Ele tem um balanço ali no meio. E tem uma notinha fantasma aí. Exatamente. Ele continua mexendo a mão esquerda, como se ele fosse fazer as quatro semicolcheias, né? Só que eu não faço a primeira nota aqui. Então ele vai ficar. Olha que legal. Em vez de fazer, faz. E ele dá esse balanço da platinela junto. Então, na verdade, quando eu chegar aqui, ó, eu venho pra cá, não faço essa nota. Exatamente. E vou pra cá. Exatamente. Só que não no dedão, como eu terminei, né? Não ponho. Não ponho. Vai junto agora. Demais, bicho. Então esses são um dos detalhes que eu aprendi com ele, Jorginho. Assim, né, vendo, né, tocar, que eu acho que é o grande lance da música, né, popular, que ele não está na perfeição da técnica, né, não é sempre por aí, que às vezes a coisa que é um pouco mais, você dá o seu jeitinho, vira uma linguagem, vira o swing, vira o balanço da música. A própria levada do choro, a gente conhece aqui em São Paulo, a gente chama de caracaxá, né? Uhum. O Danilo falava isso quando eu quero ouvir o caracaxá, que é exatamente o acento nessa segunda notinha aí do tempo, segunda semicolcheia que a gente chama. Um, dois, três, quatro, um, caxaca. E ela não é um acento, né? Não é que a gente toca e acentua essa nota mais forte, tipo... Não é esse acento duro. Ele tá dentro de um balanço, ele tem uma atrasada, É um pouco da imperfeição de você, mesmo, né? De você fazer o movimento, ele dá uma atrasada, você começa a encaixar. Faz a batida do choro tradicional aí com esse cara caxá que a gente chama. Diferente se eu deixar, se eu parar de mexer a mão esquerda, por exemplo. Tocar retinho, né? Ele quer aquele mesma coisa de ficar mais quadradinho. Aí ele fica mais linear. Então você vê, né? Muitos dos segredos, a gente pensa muito nisso. Eu sinto, por exemplo, quando eu comecei a entender essa batida, nem tudo é uma coisa só racional, de você estudar a mão. Tem coisa que você tem que escutar tanto e viver tanto naquele universo. Sim. Que aos poucos, quando o seu corpo vai reproduzir aquilo, ele não já vai tá querer incorporado. Já tá incorporado. Então tem um lugar de você ver músico,
que você admira tocar, ouvir muito, e quando for tocar, tentar resgatar aquela lembrança. Ou seja, nem tudo é só estudado, né? Tem a parte técnica que todo instrumentista precisa passar. Sim, né? Não tem como fugir disso. Né? Mas tem a parte da musicalidade, que é você ouvir, estar aberto para a música, escutar não só o seu instrumento, mas escuta a música num todo, escuta o que, que o violão está fazendo, o que, que a sanfona está... Responde a isso, né? Deixa te contagiar. Isso, essas... é isso que vai te dar musicalidade. Aí você consegue passar para o instrumento junto com a técnica e dizer alguma coisa com a sua arte, com o seu instrumento. Concordo total. Ó, vou te pedir uma coisa aqui, que eu te conheço pra caramba, bicho. Eu trouxe aqui pra explorar você, mano. Eu queria que você fizesse pra moçada aí, mas aí sem o caráter didático. Tem uma batida que eu sei que você é especialista, que você ouve assim e você fala assim: ô, Rafael Toledo, desgraçado, que o bicho swinga demais. Maxixe. Maxixe. Maxixe é uma coisa que também você ouviu muito, Jorginho. Ouvi muito. Mas eu queria que você mostrasse pra rapaziada aí, pra moçada, com a batida do Maxixe. Maxixe. Maxixe pra mim é um dos ritmos mais balançados. Você gosta? Você sai ali e já dá vontade de dançar. Eu queria forró pra você, fala a verdade. Forró pra mim é pra mim. Vamos falar de forró hoje, não. Vai lá. Aqui, ó. Viajando aqui, a gente não, a gente que toca percussão, a gente não tem notas para formar acordes e causar tipo tensões, relaxamento, resolução, né, sensações. Então a gente tem que se usar dos graves, né? Você pega uma alfaia, né? E dos agudos. Né? Você vai provocando, não tá resolvendo e de repente você joga a nota no chão e a pessoa escuta, ela vai pro chão. E o Maxixe acho que tem esse lugar aí. O jeito que os graves estão distribuídos e os agudos, mesmo se a pessoa não quiser, ela já começa a balançar, né? É o nosso jeito de fazer acorde, né? De criar uma tensão na pessoa. Né? Passar essa de alguma coisa, né? Estimular fisicamente. Criar sensações, né, cara? Criar sensações. Tipo, aqui no pandeiro, a gente que tá estudando aí, a gente tem essa região mais aguda. Vamos tocar junto aqui, ó, uma coisa mais lenta. Quer ver? Vou propor agora. A gente segura umas coisas meio na platinela, que daí vai dar uma sensação linear. E aí você começa a fazer algumas frases graves pra gente ver o que que causa isso, se isso tá tensionando, e depois a gente tenta resolver de novo e depois eu faço isso. Vamos tentar? Deixa eu... Aqui, ó. Ou seja, um jeito de estudar, explorar os graves. Do jeito que vier, se for no dedão, vem no dedão, se for em cima, dinâmica, né? Né? Explorar isso daí. Você falou uma coisa, a gente estava conversando aqui antes de tomar um café, você falou uma coisa de como a escuta foi importante na sua formação. Sim. Tipo, de que modo você sente isso, assim? Porque a gente, quando tá, os caras aqui estão vendo aqui o vídeo, os meninos, quer saber de técnica. É. Me passa a batida tal, me passa não sei o quê. O que que você sente dessa escuta, da importância dela? Eu acho que a escuta é o que vai virar a sua musicalidade, né? A parte técnica é o que você vai conseguir fazer com o instrumento, mas
o que, que você quer dizer com a sua parte técnica? Isso você só vai, né, conseguir ter se você escutar muito, estiver aberto para a música, para todas as artes, dança, qualquer coisa. Você está aberto para essa musicalidade entrar. Para receber o que já existe. Exatamente. Então, de belo e... Eu escutei muito, acho que até hoje, né? A gente escuta muito, e aí você não percebe, não fica prestando atenção só no seu instrumento, você escuta o que a sanfona está fazendo, o que o sete cordas está fazendo, o que essa letra está querendo dizer, né? E isso, depois você consegue incorporar e isso vira sua musicalidade, né? Isso você consegue transmitir junto com a técnica, que é o que a gente sempre está atrás também, claro, procurando e aprendendo cada vez mais. Você vai conseguir passar alguma coisa com a sua música, com o seu instrumento, né? Dentro de um grupo ou sozinho. Então eu acho que a escuta é fundamental para virar música, né? O que você tem dentro, né? O que vem. Ó, eu vou falar uma coisa para vocês. Não é tão raro assim ver gente, estudante, muito preocupado só com a técnica. E quando vai fazer um som, essa técnica se sobressai ao que a música está pedindo. E aí você começa a criar um atrito entre o que que tá, o contexto está pedindo de você, ou seja, sensibilidade, escuta, troca... E você começa a se colocar por cima disso e coloca a sua técnica acima disso. E aí você não faz música, você faz workshop, faz show. Então acho que isso que o Rafa falou, a gente não fala, tipo assim, né? A gente tá aqui. O interesse de vocês é sempre esse, né? Pô, passa a batida do baião. Ó, o cachorro aqui. O cachorro tá doido com esse assunto. O cachorro, assim, eu toco pandeira aqui, fica doido. A gente grava em casa aqui, viu, gente? Tranquilo. Então o que que acontece? Às vezes não é só essa loucura do tipo, passa a batida tal. Às vezes é isso, pô, me passa um disco legal pra eu passar a tarde escutando. Botar um Isso Simonal. Sim. Lá, né? Botar botar um Elza Soares, botar um Emílio Santiago tocando samba um dominguinho. E aí você ouvir, você vai ouvindo aquilo. Você não decorou nada, mas você ouviu muito, ouviu um mês. Quando você vai tocar pandeiro, se você sentir vontade de frasear, é muito provável que uma daquelas frases que você ouviu muito vai surgir na hora. E você vai frasear com linguagem, né? Exatamente. Então isso aqui é uma aula. Escutar é uma aula, é um estudo, né? Total. Pô, demais, Rafinha. Escuta, posso fazer um show com você aqui? Bora. Posso chamar aqui um negócio? Você vai? Eu vou ter... Qualquer coisa. Vai. Vamos ver. O cara é bom mesmo. Bicho, como é bom fazer som. Demais, pô. Demais. Rafa, fala pra moçada aí onde que essa moçada pode encontrar você, onde que vai ouvir o seu pandeiro. Então, Instagram, você tem um projeto de duo no YouTube. Sim. Então, ó, seguir o cara aqui no YouTube mesmo. Já vai agora, pausa o vídeo, abre uma aba, bota no mais aí. E ó, Rafael Toledo, moleque. Rafael Toledo, procura lá no YouTube, Rafael Toledo Pandeiro.
É o primeiro canal que está lá. Eu tenho um projeto que chama Pandeiro Hindu. Eu já participei. O Leozinho quebrou tudo lá. Foi lindo nosso canal. É isso, né? A ideia desse projeto é... A gente viaja muito tocando e tal. E aí eu queria, pô, encontrar um pandeirista do Rio, um pandeirista de BH, do Sul. E aí, às vezes, nem conhecia a pessoa. Ah, vamos tocar um pouco. Bota uma câmera na frente e sai tocando. E gravei com o Léo, gravei com o Suzano, com um monte de gente muito boa. Então lá... Quem achar esses vídeos vai ver som espontâneo. É totalmente. Igual a gente fez aqui. Igual isso aqui. Igual, vamos, né? Tocar, vamos tocar e sai tocando. E vamos ver o que vai dar. Então segue aqui, ó. Tá escrito aqui como tá o YouTube dele. E Instagram. Instagram, arroba Rafas Toledo. Tem o Instagram e Facebook, a mesma coisa. Tá aqui embaixo o Instagram, arroba Rafas Toledo. Se tiver de bobeira, segue eu também, que eu sei que tem um monte de preguiçoso aqui que vê os canais no YouTube aqui, aprende os negócios e não vai nem lá no Instagram seguir. Que aqui tem 15 mil inscritos, lá tem 4 mil. Como é que bate essa conta aqui? Vocês estão fazendo o que não foi no Instagram ainda? É, legal do Instagram, essas coisas que a gente divulga, bicho. A gente divulga o que a gente tá fazendo. Não. Tem show. E os stories? Você faz history ao vivo, às vezes você tá fazendo show com mestrinho, com... Estudando. Então, pô, é legal. Então é o seguinte, acabei de lançar a campanha, 6 mil seguidores em 7 dias, que dá tempo, é só migrar, se todo mundo que vem aqui, certo? Então, Rafinha, valeu, bicho, você é demais. Pô, bicho, deixa eu contar uma coisa aqui. Claro. Não, preciso contar isso. Vou contar. Quando o Rafa chegou em São Paulo, eu já tocava aqui. E eu era moleque, tava estudando, tava aqui, ó, tipo, voando, né, mano? Ah, todo dia. E aí eu já tinha chegado num lugar que muita gente já me chamava e toda vez que, não, que tinha um trabalho assim ou assado, eu sabia que era, iam ligar pra mim. Aí chegou esse moleque aqui, ele tocava desde pequeno, linguagem, o pai, choro, assim, e eu não conhecia. E ele mudou pra cá. De repente eu vejo um trabalho ali que geralmente era eu e tá ele. Esse moleque aí, mano. Aí outro também. E tocando pra caramba, bicho. E aí, durante um tempinho... rápido, assim, rolou esse incômodo, né, da minha parte, porque eu fiquei muito tempo numa zona meio confortável do tipo, e acontece, sim, né? Sim, acontece. Você se estabelece e fala, bom, beleza. E aí, um dia que eu comecei, tava estudando, e de repente me preocupando se eu tava evoluindo ou não, eu percebi que isso vinha do fato do Rafael ter chegado na cidade. E aí que eu, aí que inverteu a chave, eu falei, nossa, obrigado, Rafael, sabe, assim, sem falar pra ele, nunca tinha contado isso pra ele, no sentido assim, puta, que legal, cara, tipo, esse cara me tirou da zona de conforto, pela precisão que você tocava, as fraseados, tudo, linguagem, e aí eu me senti na obrigação, ou seja, como é importante, isso pra mim é outra parte do estudo, você pode evoluir aí, durante 2 meses, e se você não vê ninguém tocar, você vai achar que tá bom. Então, tem essa troca, com a internet, né? Ainda por cima, que você pode ir no canal pesquisar, digitar pandeiro, você começa a ver, e é isso que é legal, você não usa alguém que toca melhor para te desestimular e falar, poxa, isso aí é muito difícil. Você usa o contrário, fala, meu, que legal que é possível fazer isso com o pandeiro. Dentro do meu limite, eu vou tentar. Então, cada amigo que a gente encontra... vira um norte e uma referência. Exatamente. Eu não sei tem se... essa troca, né? É lindo, que é o, bicho. Que é o mais legal da música, né? Mesma coisa. Quando eu vim pra São Paulo, o Léo tocando pra caramba. Então é isso, né? Essa troca, né? É, tipo, como é que você faz isso? Ah, eu faço assim. Ah, eu faço desse jeito. Pô, daí você começa a estudar o aluno do cara. E aí você só vai crescendo. Você agrega, né? Você só vai crescendo. Exatamente. Se você tá aberto... Nossa, você vai... É isso. Boa. Aí. Então, aqui foi um desabafo e um agradecimento, assim, porque esse cara faz parte hoje da minha vida, né? Sempre fez, desde que chegou, e teve esse primeiro olhar que eu tive, que era de estranhamento, e logo depois que se abriu, já faz anos, né? Que você veio pra cá. E aí a gente... É, então, assim, agreguem, somem, ouçam todo mundo, e óbvio, vai ter pessoas que você não gosta tanto, só que sempre esteja aberto pras coisas boas que cada músico tem, porque... Você percebe isso, até cara que toca menos do que você no sentido de tempo, às vezes a pessoa está estudando há um ano só, você toca 15, a pessoa faz coisas às vezes que você nunca pensou, ou ideias, ou uma técnica que... É muito bonito isso no pandeiro, né? Pra caramba. Você aprende com todo mundo, com iniciante. Exatamente, então... aprende. Quando você está dando aula, alguém, você aprende a dar aula para aquela pessoa. Ah. Então todo mundo tem alguma coisa de boa a oferecer.
É, então é isso, né? Tá aberto, bom tem demais. Música, deixar entrar pra isso virar música. É isso aí. Escuta, soma, essa é a aula, pouquinho aqui, ó, de brinde do Rafa. Nego, muito generoso você estar aqui nesse espaço. Oi. Espero que ele cresça, que seu canal também, que a gente fortaleça o que a gente acredita. Né? Olha aqui, ó, a camiseta do cara. Mesmo, né? É um cara que se você liga a TV aí, ó, põe nos programas de não se ouve falar. Então que a gente use a internet para falar das coisas que a gente acredita. Não perca muito tempo, não, fazendo post, filmagem do que você não gosta. Você está sempre divulgando o que é ruim. Bicho, aconteceu um negócio muito ruim, joga para escanteio, divulga uma música desse cara, fala do que você acredita, do que você espera, faz alguma coisa, faz uma música, estuda, evolui, e é assim que a gente vai salvar o mundo, porque por outros meios tá difícil. É. Né não? Ô! Oh! Até a segunda, ó, combinado, uma semana só postando coisa boa, só o que acredito, o que quer pro mundo, viu coisa ruim, passou pra trás, fechou? Até segunda que vem, valeu! Valeu, Rafinha!